você tava usando aquele negócio que não tava dando reflexo na escrita. É. Aqui só vai ficar claro, vai ficar muito... Quer abrir? Tá abrindo, tá. Deixa eu comer. Estamos online. Estamos online. Esperar a pessoa entrar. Vai dar pra trocar o vininho, né? Tá bom. Quando o pessoal chega. O 99 que eu falei na live hoje. Sim. Tá à direita, tá escrito assim, metrônomo, em letra maiúscula. Eu tô sentada aqui no óleo.
Então lá eu mostrei como que vocês podem preencher, mexer no metrônomo, tudo bem? Então a primeira regra é, tem que ficar no 1, não troca a segunda fórmula de compasso. Não há nenhuma necessidade dessa troca, tudo bem? Qualquer hino que vocês forem, deixa. Eu vou usar aqui agora o Soundbrenner, eu coloquei lá também. Gente, eu acho que eu apresentei pra vocês, deixa eu ver aqui. 1, 2, 5, eu acho que foram 6 aplicativos de metrônomo, tá? Então, eu acho que vai conseguir dar uma boa iluminação pra vocês de qual funciona melhor, de som, mas não precisa colocar a fórmula de compasso, não precisa trocar o desenho da semino pra cocheia, nada. Se registrar do jeito que eu deixei ali, vocês só vão trocar o número. O hino 115, ele tem, então, contagem 1, 2, 3, como eu falei. E eu vou colocar aqui o metrônomo em 88, que é o mínimo. Um, dois, três. Sempre antes de tocar, sempre antes de tocar, eu vou pedir que vocês contem com o metrônomo para vocês entenderem como que vai ficar a contagem. Porque a meia hora tá perto ali do mínimo,
Então, o ideal seria que vocês acostumem também tocar lento, né? Senão, a gente só sabe, a arma gasta lento lá e ele só rápido, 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 rápido. Então, tem que prestar atenção nisso, tá? Eu vou seguir a ordem dos dois hinos. Deixa eu só ver. 65, acho que ele é composto. 65 é composto. Deixa eu ver, 82. 82. Vou começar pelo 82 e depois vamos falar do 75. É, 165. Então, o 82, compasso simples, nós temos colcheia aí como meio tempo, semínima como um tempo e o metrônomo de 54 a 72. Não temos pontuadas, a não ser de semínima, né, um tempo e meio. Então, não tem nada menor do que meio tempo, certo? Significa que eu vou contar 1, E, 2, E, 1, E, 2, E. Só isso, tá? Como começa com a figura de meio tempo desde o começo, e ela é frequente em muitos compassos, então o ideal é contar 1, E, 2, E todos os compassos, não só no compasso que tem a colcheia, tudo bem? Então, vamos planejar. Já falei que vai ser 1, E, 2, E, 1, E, 2 o tempo todo, tá? Amém. Amém. Eu não sei o nome da irmã, Véus Lírios do Campo. Depois fala o nome e se apresenta para eu conhecer a irmã. E bem-vinda a todas que já estão por aqui, gente. Então vamos lá. Ele é um compasso anacrúsico, tá? E eu falei, em 82, tá? Ele é um compasso anacrúsico. Então ele tá começando ali no segundo tempo. Vou pôr aqui em 54, mínimo. Um, dois, um, dois, um, e dois, e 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 um, e dois, Michele. Bom, seja bem-vinda, Michele. Então, esse é o tempo de contagem. Você tem que planejar. Você vê como o mínimo é lento? Né? Então, não dá pra ficar só, ah, eu tenho colcheia, eu tenho que correr. Certo? Planeje. A média de 54, 72? Faz uma conta, menina. 54, 64... Pra 72 são 8, então é menos 9... 65, acho. 54, 72? 65, mas não tem como. Esse é o número par, 66? Acho que é 63. 63? Isso. Quase lá, gente. Eu tenho que fazer de cabeça, eu não tenho anotado aqui. Então, média 63. Ok. Não é verdade, 63. Deixa eu contar. 63. Eu vou contar primeiro o 1 e o 2, depois eu ponho o meio. 1, 2... Um, dois, um, e, dois, e, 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 e uma coisa que pouquíssimas pessoas fazem, que é mão esquerda sozinha com o metrônomo e contando, tá? Eu não consigo tocar com o barulho do metrônomo. Você tem alguma dica? Sim, treinar. Não tem jeito. A gente não está acostumado. O que você pode fazer? Quando você estiver estudando, você tem que ter algumas metas. Então, por exemplo, o que você faz no começo? Lê mão direita, lê mão esquerda, lê pedaleira, tem os 7 passos. Mão direita com a pedaleira, mão esquerda com a pedaleira, só as mãos sem pedaleira, todos os passos. Mas hoje a aula não é dos 7 passos, tá? Feito isso, isso sem metrônomo, a contagem sempre tem que estar. Você fala aqui, agora eu vou treinar contando em voz alta, sem metrônomo. Treine e conta. Já viu as notas, já viu o dedilhado. Ou não, primeira vez, sei lá, eu vou tocar observando o dedilhado. Tem que observar. Para, ver, minha mão tá no lugar certo, congela o meio do nada, minha mão tá no lugar certo. Depois, estuda com contagem. Vou contar
em voz alta. E aí fala, depois, eu resolvi aqui, vou contar com o metrônomo. Só que qual é a questão do metrônomo? Se você perceber que parou de ouvir o metrônomo, para de tocar. Porque se a atividade é com o metrônomo, tem que acertar o metrônomo, tá? Então tem que colocar ele como meta. Se percebeu que saiu dele, já tem que voltar. Então é assim que faz. Não se permita tocar sem ouvir o metrônomo. Uma outra sugestão também é, de repente, colocar fone de ouvido, tá? Toca bem baixinho e deixa ele constante, tudo bem? Treina isso. Mas desligar ele não é uma questão, não vai melhorar. E também tocar e perceber que tá fora. Então você tem que se concentrar, falar, tô tocando inteirinho. Se é pra tocar com o metrônomo, se eu sair dele, basicamente, se eu ouvir a batida dele, porque ele tem que bater com a nota. Se eu ouvir ele, aí já não dá, tudo bem? Tenta, depois você se ajuda. Vamos fazer a mão esquerda. Quem aqui conta a mão esquerda sozinha, sem tocar com a mão direita? Só pra saber, coloca assim, sim, eu faço só a mão esquerda e conto os tempos, ou não, ela é dependente da direita. Me contem. Enquanto isso, eu vou contar aqui os tempos. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Porque vai ter um lugar que, de repente, uma passagem do dedo não foi, por isso que a gente está te pedindo de manter a contagem. E assim, a contagem em voz alta, aliás, a gente já toca com contagem normalmente, né? Tem que tocar, não tem como eu tocar sem o tempo. Mas, quando eu externalizo, fica mais fácil deixar claro isso. E podem pedir no teste, entendeu? Então é uma coisa assim para se preparar. Eu gosto muito que as alunas toquem, até para eu saber o que tá na mente dela, né? Porque ela se errar, precisa saber por que tá errando, tudo bem? É uma prática. Persistir, essa é a palavra. Foi da Lábrida mais cedo. Vou tocar aqui o metrônomo em 72, que é a máxima, a introdução sem contar. 1, 2 e 1. Ficaria desse jeito, tá? Mas eu tô fazendo aqui no máximo, toquei na média. Maravilha, vamos de... Ninguém respondeu a pergunta se faz mão esquerda com contando, né? Acho que não tem essa resposta não, hein? Acho que só a Sara colocou alguma coisa ali que só consegue tocando, contando. Mas eu quero ver, hein, gente. Eu já vi um lindo bem legal pra trabalhar aqui. Vamos lá. 1,65 e um excelente... pega um hino pra mim. Você tem nada aí? Acho que eu não tenho nada. É um hino composto que tem a unidade do metrônomo como unidade de tempo. Semana pontuada, né? Que não seja o 205. Ah. Porque eu falei dele da última live. Que esse aqui tá na unidade de movimento. E no eu contando na cabeça, eu consigo. Agora, já contando em voz alta, eu não consigo. Agora vai conseguir. Você vai treinar. E vai conseguir, tá bom? É extremamente importante. Tatiana, eu não lembro se você já fez teste. Ou se você vai fazer, se você já é organista. Mas é uma coisa que pode pedir e é muito bom que você externalize. É uma coisa a mais que vai te trazer clareza. Nesse momento, parece que você fala assim, nossa, é tocar, aí é contar, aí é metrônomo, aí é pedaleira, um monte de coisa. Mas assim, tudo isso vai te trazer solidez pra tocar, tudo bem? Porque quando você for chegar na igreja pra tocar o hino, só a contagem já tá ali, né? Eu mesmo, né, às vezes a gente pensa às vezes uma coisa... E ao falar, não sai aquilo, né? Então, a gente precisa externalizar. Repete a pergunta. Tudo bem, vamos lá. Ah, tá pra fazer teste. Então, ó, se prepara. Eu perguntei da mão esquerda. Quando vocês tocam só mão esquerda, mão separada, que eu vou partir do pressuposto que vocês estudam mão separada. Nem me conta se vocês não estudam. Mas quem conta os tempos só mão esquerda? Entendeu? Independente da mão direita. Tá ali só mão esquerda e conta. Quem faz isso? Essa eu quero saber. Coloca assim. Sim, eu faço. Não, eu não faço. Hino 65, tá? Que a outra irmã pediu. Nós temos um hino composto, 6x8, binário composto. Desculpa. A cocheia vale um movimento e a semina pontuada vale um tempo. Quem não sabe do que eu tô falando, tem live aqui sobre fórmula de compasso. Gente, tem muita live e muito conteúdo aqui, tá? Tem bastante gente que a gente já fez live, já tirou bastante dúvidas. Então, volte alguns conteúdos, tá? Eu sempre vou voltando, assim por cima, mas tem live inteira só de fórmula de compasso, tá bom? Então, vamos lá. Então, aqui eu tenho esse hino facinho, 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 tá? Eu vou contar até 6, certo? E a cocheia é um movimento, eu tenho 6 cocheias em compasso. E o metrônomo tá dizendo que eu vou bater na cocheia. Cada cocheia, um número, tá? Vou colocar no mínimo em 112. Consideração que a acentuação do compasso composto é a cada 3, então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? O mesmo quando vocês forem falar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2,
ótimo exemplo, porque é um do... Achou? Tá. Porque é um dos compassos compostos mais simples, né? Não tem figura de metade do movimento, tá tudo ali redondinho. Deixa eu parar aqui só pra responder. A Esther escreveu conto às vezes dependendo do hino. Esther, todos os hinos, né? Vai contar todos os hinos agora, mão esquerda. A Kate, sim, eu conto na hora do estudo e faço linguagem rítmica também. Tá, de parabéns. Kate, exemplo aqui. Muito bom, muito bom. Então, vamos lá. Vou fazer com 112 contando a mão esquerda. Então, vou me preparar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bonitinho? Sim, contar todos os hinos. Então, a irmã que pediu esse hino, dúvida de contagem? Vou tocar metade entre 112 e 144, gente. Essa hora que já não estou pensando como deveria. 112 mais 144 dividido por 2, 128. Então, a média... Tá tarde, né? Média 128. Gente, a média do metrônomo, você sempre pega o primeiro número, soma com o segundo número, aí põe igual. E aí divide por 2, tá bom? Conto com a mão esquerda. É muito bom. Parabéns, Rose. Ó, muito show, gente. 128. Já vai sabidinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Coxinhas em cada compasso. Então, minha contagem, antes de colocar o metrônomo, eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, essa contagem não vai mudar, tudo bem? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Amém! É a Cristina Cristiane, mãe da Esther, né? Muito bem. Ai, gente, que bom. Fico feliz que vocês estão aproveitando. Então nós temos aqui, contagem é tranquila. Agora, o metrônomo, aqui ele está na semínima pontuada. Quer dizer, o metrônomo está na unidade de tempo. E no 272. Significa que cada vez que ele bater, eu tenho 3 colcheias dentro. Tá? Então... Bateu vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu vou pôr aqui no mínimo 42. Cada batida, 3 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. E assim, vocês têm que planejar, fazer um pouquinho antes, justamente porque é um espaço tão longo que como que você vai pegar e falar, nossa, até eu chegar nele... Tem que planejar, né? E
Eu ouço um pouquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo? Desse jeito. Mão esquerda é a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou jogar na média, gente, que é antiga. 47, opa. Média 47. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sara, às vezes eu faço isso também. Ó, meu corpo vai junto com a pulsação. Uhum. O meu também. É, ajuda, né? Porque a gente tem que sentir, o nosso corpo ele tem uma pulsação, né? Aqui dentro, coração, que bate, gente, eu não sei se aparece, mas aqui é lado esquerdo, tá? Eu tô pondo a mão no lugar certo. É, a gente tende, né, a ter aquela pulsação. É o que eu já falei na última aula também, né? Vamos cantar parabéns pra você. Todo mundo bate ali no mesmo palmo, no mesmo lugarzinho. Então a gente tem que entender a pulsação pra todo mundo cantar junto em alinhado. Vamos jogar no máximo aqui só pra... Esse de beijo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Vou fazer o coro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Como se contasse com passos simples. Como que é isso, Sara? Tenho mania de marcar o tempo forte como se fosse com passos simples. Será que ela conta tipo 1, 2, 3, 1, 2, 3? Você conta assim? 1, 2, 3, 1, 2, 3, volta pro 1? É assim? Me explica isso aí, Sara, que agora fiquei curiosa. Deus abençoe, irmã Cris. É, então, quando o metrônomo está na semínima pontuada, nesse caso, então eu sei que é a unidade de tempo. A unidade de tempo do compasso composto é uma figura pontuada. Então eu vou ter três notinhas dentro. Então eu preciso de três números dentro. Então planejem. E aí, e quando tiver a cocheia, é uma para cada. Toca o 12 encaixando tercinas no tempo do metrônomo. 12. Já canta. Ah, tá bom. Você tá cantando aí, já tô vendo assim. Então, Esther, alto nível, hein? Alto nível, hein? Essa aqui você já elevou. Só tava no 1, você já elevou pra tercina, ó. Tercina e chocolate no mesmo hino. Essa é a aula 17. Nós estamos na aula 1. Tô brincando. Vou falar hoje, vou falar, responder tudo. Ah, entendi, Sara. É, eu conto com 1, 2, 3 também, mas eu conto mais os hinos de 9 e 12, tá? De 6 até conto. É, agora, hino de assim, pouco, até 6, eu conto até 6 mesmo, tá bom? Bora lá. Então, e no 12? Peraí, tipo meu pé, bate um lá embaixo e depois no 4. Eu entendi. Então você bate, né? 1, 2, 3, 4. Mas assim, isso não é um problema. Você tá marcando como se fosse vários tempos fortes, tá bom? Isso não é um problema. Vamos lá. Então, a primeira coisa lá. E no 12, nós temos 3 por 4. Então, a semínima vale um tempo, compasso ternário. Então, 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Simples, simples, simples. Mas nesse hino. Não, não, mas vamos ver o 3 primeiro. Vamos para 58, o mínimo. E vamos só entender como seria. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Seria lindo se fosse dessa forma, seria maravilhoso, fácil. Mas nós temos Persina, né? Tudo bem, eu vou colocar aqui minha linguagem, tudo bem? Não é linguagem rítmica, não é solfejo, não é MTS. É apenas minha contagem, tá? Tercina, música. Quando eu ver, tercina, música 1. Música 1. Tatiane, não é a primeira vez que acontece isso. Mas eu corrijo quando eu for subir a live, tá bom? Provavelmente por conta do celular mesmo, às vezes tá carregado, não sei. E às vezes acontece isso, da voz ficar adiantada da imagem. Mas eu, quando eu subo ela, eu tento corrigir isso na edição, tá bom? E eu peço desculpas. Vamos lá. Primeiro vamos treinar, só colocar várias tercinas, né? Música, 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 música. Essa é a primeira coisa. Então, quando a gente for começar o hino, 1, 2, música, 1, 2. E eu vou parar aí. 1, 2, música, 1, 2. Certo? Então, vamos por partes. Mais uma vez. 1, 2, música, 1, 2. Até aí, beleza. E aí depois eu tenho o quê? Chocolate, tá? E aí eu vou treinar um pouco do chocolate. Chocolate, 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 chocolate. Então vai ficar desse jeitinho, tá? Vamos misturar então música com chocolate. Música 1, 2. Chocolate 1, 2. Música 1, 2, chocolate 1, 2. Gente, essa contagem é real. Eu conto desse jeito, eu ensino desse jeito. Se vocês acharem outro tipo de contagem que funcione tão claramente, é claro que isso aqui é bem doidinho, né? É bem doidinho. Ficar misturando música com número com chocolate, tá? Mas quando vocês começarem a entender o que eu tô falando... Thank you, Michael. Thank you. Quando vocês entenderem o que eu estou fazendo, entre o, como fala, a tercina e o chocolate, vocês vão compreender melhor. Precisa praticar. Encaixa, então, encaixa super bem e fica, impede das figuras pontuadas serem parecidas com a tercina, né? Porque, opa, desculpa, gente. Senão vai ficar assim, ó. Aí fica só, ó. 1, 2, 3, 1. Quem não toca assim, né? Já aconteceu. Tá vendo como fica pontuado? 1, 2, 3, 1. Parece uma tercina. E eu preciso que seja chocolate. Vamos lá. Música 1, 2. Chocolate 1, 2. E aí você põe a diferença entre o chocolate e a música. Encaixa super bem, Tatiane. Ai, Tatiane, obrigado. Que bom que você tá amando. É isso aí, gente. Vamos ajudar vocês a serem excelentes organistas. Mais que isso, né, gente? É a compreensão. Porque vocês têm que entender. Né? Eu não vou estar lá no curso que vocês vão fazer a introdução, né? Tô até me corrigindo, vocês têm que entender. Chegar lá e falar, tô tranquila, sei como contar. Não tenho dúvida, né? Então é isso, tô aqui no mínimo. 1, 2, 3. 1, 2. Música 1, 2. Chocolate 1, 2. Música 1, 2. Chocolate 1, 2. Essa... Vou falar pra vocês, hein, gente? Ó, pra quem tá aqui, vamos fazer um combinado. Vamos fazer um combinado pra quem tá aqui. Valeria um desafio, não valeria? Tocar e contar os tempos desse jeito? O que vocês acham?
Ó, me fala se vocês topam. Mas tem que topar mesmo, gente. Tem que topar, estudar, pôr nos stories e me marcar. Essa eu quero ver. Tem 15 pessoas aqui. Eu quero ver. Vocês topam? Me falam sim aí e eu vou explicar como que vai ser. Me fala se vocês topam. Ah, já temos pessoas topando. Legal. Se ficar muito pesado pra vocês, fazer inteiro nessa contagem, até porque assim, precisa amadurecimento. Não quer dizer que eu ensino hoje e amanhã vai estar todo mundo na igreja, perfeito, entendi o metrônomo. Não, isso vem com o tempo. Tudo bem? Então a gente pode fazer de repente a introdução. A introdução. Oi, Elisângela. Paz Deus. Ó, eu vou fazer a explicação agora. Mas de qualquer forma, essa live ela vai ficar salva. Então amanhã você vai conseguir voltar a ver tudo que eu falei. E no 12, com o metrônomo, como vocês quiserem, pode ser na média, no mínimo, tocar e contar. Só que vai contar. Tercina, eu falo música. As pontuadas fala chocolate. Tudo bem? Então, bom, vamos fechar aí na introdução. Ó, só tô vendo só. Sim, sim, sim. Tem uns coraçõezinhos subindo aqui. Vou acreditar que vocês querem. Então, a gente vai fazer o seguinte. Eu vou jogar o metrônomo 58, 68, 67. 67? Ah, obrigada. Tem uma calculadora aqui. Eu nem começo a falar a calculadora, já sai com a resposta. A metade é 67. Então, vocês sempre vão pensar antes. Treinem, ó. Música, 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 música. Chocolate, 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 chocolate. Treino. Vamos lá. Esse vai ser o desafio. Introdução. Um, dois. Música. Um, dois. Chocolate. Um, dois. Música. Um, dois. Chocolate. Um, dois. Gente, tranquilo. Tranquilo. Você vai fazer, Naraí? Faço. Faz? Naraí falou que vai fazer. Ó, vocês falaram, hein, gente? Introdução. É, Elisângela, eu acabei de fazer todo um trabalho nesse hino, então qualquer coisa você volta amanhã, eu vou postar esse vídeo de manhãzinha, e aí você assiste toda essa partezinha aí que eu falei, explicando e treinando, tá? Mas vamos lá, gente, eu quero esse desafio. Sara, acho difícil fazer contagem assim quando eu já conheço a melodia. Esse é o problema. Finge que você não conhece a melodia. Olha que legal, finge que você não conhece. Porque aqui... A gente, quando eu penso em ensinar, eu não tô pensando em ensinar a música, né? Ali, eu não quero que isso aqui fique bonito agora. Eu quero que vocês compreendam, entendeu? Eu tô ensinando ritmo, contagem e metrônomo. Eu não estou ensinando o hino 12 pra você tocar e se alegrar. Isso vai ser um resultado. qual é o nome dela? Emily. A Emily colocou aqui, ó. Eu, kkkk. Significa que a Emily tá aqui. Emily, eu vou te mandar a partitura. Essa eu quero ver você tocando, hein? Só a introdução. Vou te mandar, Emily, sério. Se a Emily fizer, gente, já todo mundo tem que fazer. Aí a Estela escreveu assim, Narei entrou pro time. Eu vi. Você viu? É, gente, a Narei tá aqui me ajudando, tá? Então, ó... Ah, gente, eu quero ver. Isso tem que estar até amanhã nos stories. Só que assim, ó, vamos fazer esse comprometimento, gente, vamos. É, daqui, ó. Daqui, ó. A Emily colocou que sim. Tá bem. Tem que ser daqui. Não, eu não vou pôr isso nos stories. Depois que alguém soltar o primeiro vídeo, aí eu solto o meu. Tudo bem? Ou eu até posso fazer, mas eu não vou falar que é um desafio. É um combinado nosso da live. Gente, tem 15 pessoas aqui. Tem que ter 15 vídeos. Tem que ter 15 vídeos. Só tá perdoada as pessoas que não ainda chegaram nos hinos de culto oficial. Tudo bem? Magnífico. Esther, responde sua dúvida de como fazer. E, gente, esse hino é igualzinho. Chocolate, um, dois... Não, peraí. Música, um, dois, chocolate, um, dois, tudo. Então, eu não mudo. Aprendeu a introdução, aprendeu ele inteiro. Gente, eu tô vendo vários coraçõezinhos subindo. Eu vou crer que vocês estão falando assim, isso aí, eu vou fazer o desafio, caramba, da. E que vocês gostaram da explicação. Ó, tem muitos corações. Gente, eu amei o desafio. Tá combinado. Maravilha. Gente, vocês têm dúvida de mais algum hino? Essas lives de contagem e de metrônomo, como a irmãzinha tinha pedido ali os temas, né? Sempre vai voltar contagem. Porque não tem como a gente passar por todos os hinos. Eu sempre vou trabalhar um, dois, três hinos por aula, né? Ou lição dos métodos. Porque contagem e metrônomo, gente,
É uma coisa infinita, a gente tem 480 hinos, então sempre vai ter dúvida. Esse tipo de live sempre vai voltar, tudo bem? E no 12, Elisângela. Sem dúvida respondida com sucesso e ainda lançou o desafio. Aqui é assim, gente. Aqui é assim, entendeu? Tatiane, tenta fazer. É que eu acho que agora lá no meu Instagram não tá o WhatsApp, mas eu falaria até pra vocês mandarem. Mas manda no direct. No direct é melhor. Se alguém tiver dúvida e quiser mandar no direct antes, manda. Só que assim, isso tem que ser postado. Então, eu não consigo repostar quando vocês colocam no direct. Manda no direct se alguém tiver dúvida de como que faz, tudo bem? Se não, gente, já põe direto no stories, marca aqui Iramaia, ó, desafio do hino 12, entendeu? Contando no modo Iramaia. Não conta eu não, não sou organista, sou curiosa, toco só em casa. Peraí, mas você toca o quê em casa? Sônia, você toca o quê em casa? Fala pra mim, eu quero saber agora, o que você toca em casa? Vou contar com você, o pessoal saiu, agora tem 12, mas tinha 15. Quero 15 vídeos. Você toca órgão em casa? Você é estudante? Ou você toca só pra você? Gente, vocês têm dúvida de mais algum hino? Tenho 5 minutos. Se alguém tiver dúvida de mais um hino, eu tiro. Você quer falar de algum hino aí? Não. Tá. Tô olhando aqui, mas eu acho que... Não. Bom, acabando aqui, eu vou... Ah, vai ser legal esse desafio, hein, gente? Se vocês contarem música e chocolate, amei. Eu amei a ideia. Gente, todo mundo... Ai, meu Deus. Desculpa. Ai, meu Deus, eu não vou parar nunca mais. Desculpa, gente. Ai, meu Deus, nunca mais vou parar. Gente, um minutinho. Voltei. Ai, amei, obrigada. É porque o ventilador, tá muito calor aqui, o ventilador, aí assim, tá quente, aí o ventilador me traz esse ventinho frio. Não, acho que não é dente, não, isso aqui é rinite. Peraí, deixa eu ler todas aqui, então vamos lá. Esse método serve pra instrumentos sax também? Sim. A única coisa é que eles não vão conseguir tocar e cantar, né? Não vai dar pra ele ficar soprando sax e contar ao mesmo tempo. Mas a contagem, gente, vocês têm que entender que a contagem é uma coisa só. Não importa se você toca piano, sax, flauta, violino ou bateria. A contagem é uma só. Tudo bem? O metrônomo é um só, independente de quem. Então, sim, serve. Vai dar pro esposo? Já ensina o esposo aí, entendeu? Aí você conta pro esposo e o esposo toca. Olha que magnífico. Ó, eu já tentei estudar 3 vezes, mas a música não entra na minha cabeça. Não, isso não existe não. Ó, vamos lá. Sônia. Você toca em casa, é organista, tudo bem? Mesmo que você não toque na igreja. Tem vários aqui que não tocam na igreja. A Emily não conhece a igreja, eu acho. Então, a gente, acontece. Estamos aqui para aprender música, certo? Então, Sônia, vai entrando aqui nas lives, vai vendo se alguma coisa te ajuda, né? Como fala? A despertar alguma coisa, o porquê que não tá indo, né? A gente tem que entender o porquê que não tá indo. Pra você, ou a forma que é falado também, né? Às vezes foi falado de uma forma que serve pra todo mundo e você não captou a mensagem daquela forma. Gente, eu tenho todo tipo de aluno, tá? A minha mais nova hoje tem 6, a minha mais velha uns 70 e pouco, eu tenho adulto, tenho adolescente, tenho tudo. E tem formas diferentes de falar com cada um, e cada um tem seu tempo, tá? Eu levei uma aluna pra... Gente, eu ainda vou trazer... Ela tem um depoimento dela aqui. Mas eu vou trazer ela numa live ainda pra contar. Acho que a Esther sabe quem é a irmã Antônia, gente. Fez teste com 71 anos pra conta oficial, você tem ideia? Tá, não espera chegar até 71 anos de idade, viu, Sônia? Eu falei aqui, né, Emily, eu não tô doente, né? Isso aqui é rinite. 205, vamos... Isso, ó, mas Sônia, olha que o povo, maravilha. Vão orar por você tocar. Olha que maravilha. É que eu tô perguntando, porque meu esposo não consegue tocar esse hino, mas aí eu explico pra ele e ele conta na cabeça. Legal, então. Mas o que você pode fazer? De repente... Ah, você colocou aqui. Cheguei, terminei ali todos. A irmã Antônia, é isso.
Então, Tatiane, sabe o que você pode fazer? Você põe o metrônomo e vai contando junto com ele, entendeu? Se você tá tocando o órgão, de repente você pega só sua mão direita e faz essa contagem, né? Aí ele pega, faz no sax a contagem, com o metrônomo, sabe? Vocês vão fazendo juntos, né? Mesmo que ele conta na cabeça dele, certo? Vai lá, Sara. Amém. Já vou terminar aqui. Deixa eu falar do 205. Gente, 205, eu falei na última live de metrônomo. Como que eu falei 205? Já tem explicação do 205, assim, tenho quase certeza. Tanto que eu falei pra Inara e... Não escolhe o 205. Gente, 205, vou falar em rápidas palavras, porque ele tem ele explicado aqui em alguma live. Mas vamos lá. 12 por 8, 8 apocheia, esse mínimo pontuada é a unidade de tempo. Então, eu vou contar até 12. Metrônomo 42. Beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É assim. Isso, Tatiane. Estuda com esposos. Você pode fazer uma live de contagem rítmica. A contagem rítmica é a linguagem rítmica? Tipo, taif, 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 taif. É isso? Vamos retomar. Se for essas lives, eu vou retomar sim. É que assim. Eu já volto aqui pro Bruno. Como eu falei no começo, eu gosto de ter um tema pra cada live e eu vou mesclando aqui conforme a necessidade de vocês, tá? Ah, eu falei de escala, de sino? Então, por exemplo, eu falei da live... Acho que há umas 3 semanas teve uma live só de solfejo, só de MTS. Então, teve uma live de solfejo, certo? Porque depois a gente fez a de teoria, não é de escala. Aí tem de metrônomo, tem de contar, semana que vem a registração... Gente, tem de tudo, mas já tem live de solfejo, tudo bem? Mas a gente sempre vai voltar, porque em uma live eu não consigo fazer todos os exercícios, tá? Então eu vou voltando os temas. Sônia, eu vou tentar, amo a música, toco, mas não sei explicar como. Ó, as meninas já estão orando por você e você vem aqui na página, tudo bem? Fique com a gente, vai ter muito conteúdo. Então, gente, então é isso aqui, ó, 42 para 56, tudo bom? Eu vou pôr no máximo aqui, gente. Vou pôr no máximo. 56. Vai dar 58, ó. 58? 58. Não, 56 é o máximo. 48? 49, né? É 42? 42 com 56. Ah, tá. 42, 14, 7, 49. É, umzinho faz diferença, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Antigamente, a gente trocava a unidade de fórmula de compasso no coro. E aí o pessoal fazia mais lento. Gente, não façam lento. Eu vou tocar terceiro sistema depois da respiração. E vou emendar com o coro. Falta só professor. Obrigada. Isso, gente, só falta professor. Vamos lá.
Magnífico. 205. Ficou, gente. Eu não tenho tempo pra falar muito. Peraí. 320. Não vai dar tempo de falar muito. Chocolate. Simples assim. Chocolate. Eu acho que isso aqui. Se esse aqui fosse pro Merulina, ia ficar uma meia hora nele. Chocolate, chocolate, chocolate. Me perdi, desculpa. Chocolate, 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 chocolate. Gente, isso aqui é uma live sozinha. A gente, na verdade, podia marcar uma live com o tema chocolate. E fazer todos os possíveis que tenha chocolate, né? Porque isso dá uma aula inteirinha. Certo, Lilia? Entendi. Você pode contar chocolate, tudo bem? Não vai dar tempo de eu explicar agora. Mas é uma sequência de chocolate. Quando tiver duas colcheias, é choco em uma, late em outra. Tá? Então aqui, ó. Chocolate, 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 chocolate. Gente, eu vou ter que fazer um calendário de lives que vocês estão pedindo. É linguagem de ritmo, que agora é chocolate, é registração. Vou fazer um calendário, gente. Legal, então, ó, nossa, em janeiro. Gente, vai ter uma live só de chocolate, tudo bem? Vamos fazer. Lilian, por rápido assim, por cima, deu pra entender? Eu acho que a gente precisa de mais tempo pra isso. Eu volto. Eu volto e a gente tira uma dúvida disso aí, tá bom? Na próxima live. Mas assim, é chocolate. Se tá na dúvida de como contar chocolate, entra lá no Instagram. É, tem um conteúdo, uma página só de chocolate. Tudo bem? Então, hã? No feed, post. Lá no tem um post assim, chocolate. Tá escrito só chocolate lá. Você acha ele facilmente. Tá bom? Gente, preciso finalizar aqui. Tudo bem? Deus abençoe pra quem ficou. Temos um desafio. E assim, eu faço uma live e saio com temas de 5 lives. Né? Então, nos vemos em breve. Deus abençoe pra quem ficou aqui. Eu espero ter ajudado. Voltaremos com mais lives de contagem metrônomo pra ajudar vocês. Tá bom? Essas lives são só o começo, gente. Deus abençoe, boa noite pra vocês. Qualquer coisa, eu tô lá no direct. Não esqueçam do desafio, tá bom? Gente, fiquem com Deus. Paz, Deus.